A minha avaliação mais importante é retomar o simples, que se consta no projeto original, em que você tem uma redução das contribuições incidentes sobre a folha de salários, e o sistema de pagamento parcelado da indenização de 40% sobre o depósito do FGTS. Por que esse sistema? Porque ele evita aquela surpresa no fim do pacto laboral de o empregador ter que pagar uma vultuosa quantia a título de indenização, uma indenização que é constitucional e é devida ao trabalhador. Com isso, ele faz uma poupança. Se o empregado for despedido por justa causa, ele pega essa poupança para ele e pronto. Agora, se fosse pensado sem justa causa, ele já pagou aquele valor. Eu acho que haverão mudanças no que foi feito na Câmara. Vamos aguardar os relatores discutirem e, a partir daí, trazer para o plenário. O senhor está pensando em algum aspecto em particular, FGTS? Não, o aspecto principal é não onerar a contratação dos trabalhadores domésticos. Nós temos que ter uma equação em equilíbrio para dar suporte à estabilidade da família poder contratar e regularizar trabalhador ou trabalhador doméstico. Isso tem que ser feito em conjunto.